Olá pessoal, no vídeo de hoje mais uma história Euzinha de Kátia Rocha. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. Então vamos conhecer que história é essa? Quem será que é Euzinha? Sou eu ou é você? Vamos descobrir? Euzinha. Kátia Rocha, ilustração de Mary. Conheci uma menina que se chamava Euzinha. Teimosa, ranzinza e birrenta, uma verdadeira bruxinha. No aniversário de Euzinha, ninguém nunca aparecia. Ela soprava a velhinha e comia o bolo sozinha. Tudo tinha de ser do jeito que ela queria, da cor que ela escolhia, da forma que preferia. Às vezes sentia vontade de brincar de amarelinha. Como não tinha companhia, chorava e jogava sozinha. Levava uma vida vazia, não tinha nenhuma alegria. Até seu cachorro preguiça fugiu para casa da sua vizinha. Um dia surgiu na cidade uma fada chamada Elazinha, que aceitou o desafio de trazer a alegria para a vida de Euzinha. A fada deu um espelho para Euzinha se olhar. Logo que ela se viu, começou a se assustar. Euzinha ficou com medo da sua infelicidade e chorou o dia inteiro, até inundar a cidade. A fada disse para ela que tudo podia mudar, que só encontra alegria quem se atreve a procurar. Euzinha arrumou as malas e decidiu viajar, correr atrás da alegria na terra, no céu e no mar. Esteve um tempo em São Paulo, no Paraná descansou. No Amazonas conheceu um menino de quem ganhou uma flor. No Ceará conheceu uma moça muito engraçada, que contava história para os filhos fazendo renda na calçada. Nas praias da Bahia encontrou um pescador que sonhava com a sereia por quem se apaixonou. Numa noite sem estrelas, o pescador lhe falou: "A alegria está no mar, onde mora o meu amor." Voltando triste para casa, triste de desesperar, perguntou para a fada: "Onde é que a alegria está?" A fada respondeu ligeiro: "Procure dentro do espelho. Talvez a alegria esteja no seu jeito de olhar." A alegria estava lá, no menino, na flor e na fada, no cachorro preguiça que voltou para casa, na história que a mãe rendeira contava, nos amigos que encontrara, no abraço e no sorriso de quem sabe partilhar. Gostaram da história? E vocês? Que acham que se encontra a alegria? Procuram dentro de vocês e vivem sabendo que vocês podem se tornar felizes simplesmente por se amar e ver beleza em tudo que tem à nossa volta? Ser gratos todos os dias e caminhar com um sorriso no rosto, enfrentando tudo que vem pela frente, sabendo que sempre há alegria em tudo que se vê. Um beijo, pessoal. Obrigada por assistirem mais um vídeo.
Até o próximo. Tchau, tchau.